Talvez no próximo ano não nos vejamos em corpo físico, mas não é importante. Eu aqui estarei. E estaremos juntos um dia em um outro banquete desta natureza, da espiritualidade. Como muitas vezes nos estados oníricos, somos levados para ouvir os mensageiros do Senhor que laboram na terra. Não vos desespereis. Não permitais que o desencanto abra feridas no âmago do ser. Tende bom ânimo e confiai naquele que é a vida das nossas vidas. Hoje sabeis que o corpo é um instrumento do Espírito que nos merece respeito e carinho para que desenvolvamos a vida na plenitude que lhe está reservada. Mudemos o conceito espírita, reflexionando profundamente nas lições do Evangelho de Jesus. Deixemos-nos conduzir pela sabedoria filosófica do Livro dos Espíritos, elucidando-nos as incógnitas existenciais. Eduquemos a mediunidade nas lições kardecianas, na abordagem científica dos fenômenos paranormais. E cantemos de Jesus, a sociedade que conquistou as galáxias e as micropartículas, nunca necessitou de Jesus tanto quanto hoje. Ide e amai. Não vos permitais ser inimigo de ninguém, mesmo que tenhais aqueles que se tornaram adversários vossos. O Mestre nos espera. Filhas e filhos da alma, sede felizes, aceitando os testemunhos. Cristão, sem as condecorações do sofrimento, são belas orquídeas que não têm beleza, senão na tonalidade, mas não tem perfume. Que o vosso perfume seja o exalar da caridade. Jesus em nós é o amor de Deus construindo a era nova. Edificai-a, porque voltaremos à terra melhorada e feliz. Ouvistes e participastes deste banquete em que venerandos apóstolos do cristianismo estiveram atendendo-vos. E a palavra, inspirada de companheiros de jornada, convocaram-vos ao conhecimento, à alegria, à ética do cristianismo. Não busqueis fugir à realidade
da lei soberana de causa e efeito. A dor é mensageira de Deus, é a bênção que Deus reserva aos seus eleitos. Isto posto, ide em paz e semeai o reino de Deus em todos os corações. Em nome dos espíritos espíritas que aqui estamos, desejamos-vos paz e plenitude. Vosso amigo humílimo e paternal Bezerra. Muita paz.